E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F15E Striker. F15E Striker. A última atualização agora de 2023, o pessoal trouxe mais um armamento para o F15. Não é o que nós queria, né? Não é o que nós queria, mas fazer o quê, né? Eles trouxeram o armamento, o AGM 154 versão A. AGM 154 versão A. Essa versão A é aquela que tem bombas de fragmentação. A vantagem é que esse armamento é lançado em grandes altitude e distante do alvo, né? Então eu simulei aqui uma missão coisinha simples. Coloquei uns alvos aqui no mapa do Cáucaso. Tem uns infantes, um caminhãozinho e um sítio S-11. Vamos ver como é, a que distância nós conseguimos lançar o armamento. Esse armamento, o certo é que você esteja em altitude muito grande. Como eles só colocaram o armamento aqui e não deram mais nenhuma configuração para nós, vamos fazer um lançamento simples. Como não tem muita coisa, vamos mostrar o que tem. Bora lá! Let's fly! Vamos voar! Beleza, bora lá. Vou regular umas coisinhas aqui, pessoal. Beleza, só ligar meu óculos. Ó, master arma. Deixa eu mostrar os alvos lá primeiro. Pera aí, F7. Dá uma distância aqui. Beleza, acho que aqui vai dar. Alt mais C. Aqui onde eu tô com o mouse vai ter um alvo, que é um veículo e tem uns infantes. E ali na frente tem um sítio de São S11, um S11. A ideia é ver com essa configuração que o pessoal deixou para nós aqui o que tem. Pelo que eu vi aqui, a única coisa que você pode fazer é lançar a bomba. O resto você não tem controle da configuração, principalmente a altitude. Como essas bombas são de fragmentação, o certo era você ter liberdade para configurar a altitude dela. Não tem ainda na data de hoje, então presumo que mais tarde eles vão deixar alguma atualização. Vamos continuar aqui. Só configurar um negócio aqui. Beleza, master arma ligado. Só procurar um negócio aqui: armamento AG, AGM 154, M3, start. Aqui as duas bombas: uma, duas, uma, duas. Modo AG. Vamos configurar essa aqui no alvo 1. Alvo 1. Salvar. RDI. Alvo 2. Toca a bomba. Salvar. Beleza. Aqui, ó. E ela está, o nosso alvo está à nossa esquerda. Deixa eu só pegar um pouco de altitude aqui. Aqui onde era para ter mais configuração, a gente não tem acesso. Então, vamos lançar com o que tem. DCS World F15E Striker. AGM 154 versão A. Deixa eu ver se eu pego pelo menos uns 40 pés aqui.
Como isso aqui é uma simulação, eu deixei ele com pouco combustível justamente para subir, viu, pessoal? Então logo, logo ele vai apitar o combustível ali. Beleza. Facilitar minha vida aqui. Nossa, que luz! Sem viseira aqui não dá nada. É aquele negócio, acostumou com o bom, agora não quer saltar mais. Aqui, ó. Ó, a tanta de luz. Beleza. RDI. Vamos ver a marca. Estamos entrando quase na zona de lançamento. Nossa proa é 3030. Já o S11 vai chiar ali. Aqui, ó. No mouse, no mouse, no mouse. Vamos dar um gaizinho aqui. Quando estiver próximo da área ali de em zona. Aqui tá tudo ok. Essa aqui tá RDI, essa aqui tá em standby. Fazer o quê, né? Olha lá. Quer ver esse trem me dar canseira? Vamos dar um gásinho aqui, vamos gastar dinheiro do contribuinte. AGM versão 154. Aqui não tem muita coisa para fazer não, pessoal. Tem um alvo travado lá no solo e lançar. A configuração básica, que é a altitude da bomba, não está disponível na data de hoje. Olha o S11, ele já mostrou os dentes. Quer ver ele? Olha ele ali, ó. Vou lançar a primeira bomba. Na verdade é uma bomba, mas aqui está classificado como míssil no DCS. Foi um RDI. O que que eu falei? Quer liberar? Não. Problema não. Fazer um gato aqui. Vai embora. Quer ir embora não. Deixa eu ver se é tempo. É não. Ah, foi. Vamos virar. É um S11 ali, pessoal. Por isso que eu tô virando a cara para o outro lado. Vacilar com ele aqui não. Isso, fica aí, amigão. Bem longe. Vou dar uma pausa aqui. Só colocar a aeronave certinho. Vai, apruma. Vou deixar ele em pausa aqui. Vou acompanhar o AGM 154 lá. Vou dar uma pausa aqui. Beleza? Fica quieto aí. Então esse é um. Ele está 21. Esse é 25. Ah, esse que é o 2.
Eu vou acompanhar pelo 1. Vou dar uma acelerada aqui no tempo. Quando a gente vai próximo lá, eu coloco na velocidade normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, com velocidade 10 já começa a dar problema. Vou colocar na velocidade normal. Vou lá para baixo. Beleza. Aqui no mouse, ó, no meio da tela, vai atingir esse caminhãozinho, o soldado, e lá à direita ali tem um sítio de San SA-11. Vamos ver o que vai dar aqui. Como a gente não tem controle da regulagem da altitude do armamento, é isso aí, pessoal. Vamos ver se o efeito é satisfatório. Uma já chegou. Se não me engano... Olha lá, a segunda chegou. Beleza, deixa eu ir pra lá. É aquele esquema, né, pessoal? Todo mundo sabe que essas bombas não é a grande coisa, né? E essa aqui, se não me engano... Vixe! Essa aqui é a versão... Eu acho que é a CBU-97. Uma delas. Dá pro gasto. Eu garanto pra você destruir tudo isso aqui. Se tem lá, são as duas, três bombas. Mas o principal aqui foi eliminado, né? Que é as antenas. Se bem que, se não me engano, o S-11... Se não falha a memória, mesmo depois de destruir as antenas, esses caboclinhos que gostam de ficar atirando na gente. Mas não tem problema não, pessoal. Isso aqui é só pra vocês verem o efeito. Eu não gosto é de encher aeronave de bombas. É isso aí, pessoal. Gostou do vídeo? Dá o joinha. Não gostou? Pode dar o dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo. DCS World F-15A Striker AGM versão 154, modelo A, bomba de fragmentação. É, a regulagem de altitude na data de hoje não está habilitada, senão a gente poderia distribuir mais o armamento. Vamos esperar próximas atualizações. Valeu, fui!